Conheça as empresas parceiras do blog do Chiquito. Savite Modelismo, organizadores de bancada, móveis modulados para bancadas, suportes de pintura, estufas, cabines de pintura, organizadores de tintas e muito mais. Feitos do melhor MDF. Traga seu projeto de bancada para Savite Modelismo. Acesse o site e conheça as possibilidades. Savite Modelismo. Acessórios artesanais para loucos por miniatura. Factor Modelismo. O melhor da impressão 3D para o plástico modelismo. Ferramentas. Organizadores. Utilidades em geral. Além de figuras, bustos, miniaturas, acessórios para dioramas e muito mais. Tudo feito nas melhores impressoras 3D do mercado. Factor Modelismo. Acesse o site. Decalques Brasil. Decais especiais sob encomenda. Revenda oficial de decalques da FCM e Rio. E decais 3D da Quinta Estúdio. Trazendo para o Brasil as últimas novidades em kits Edward, ICM, Svezda e muito mais. Decalques Brasil. Especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors. Tinta para plástico modelismo. Conheça a linha mais completa do Brasil em tintas e utilidades para pinturas de modelo. Uma linha completa com cores especiais, primers, vernizes, sets de pintura, cores personalizadas e muito mais. Trazendo a nova linha de washes prontos e a linha de mascaramento para aerografia Neomask. Tom Colors. Colorindo seu hobby. Microjet. Compressores para aerografia. Chegou a hora de você ter um compressor silencioso, moderno, de baixa manutenção, testado e aprovado pelos melhores modelistas do país. Conheça o site da Microjet, revendedor oficial dos aerógrafos Steula. Compressores para aerografia Microjet. Acesse o site. Art Model, uma loja de modelismo completa, com autoramas, diecast, materiais para pintura, ferramentas e muito plástico modelismo. Sua nova opção de compras na internet. Acesse o site Art Model. Sonhos em miniatura. Essas são as empresas parceiras do blog do Chiquito e que acreditam no crescimento do hobby. Quer aprender nível profissional? Deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plástico modelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plástico modelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas, efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado,
em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos, sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula. Aulas de plástico e modelismo com o professor Chiquito. Informações na descrição do vídeo. Seja um padrinho do blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Promoção de Páscoa, Decalques Brasil e Blog do Chiquito. Padrinhos podem ganhar desconto de até R$ 50,00 por kit no site da Decalques Brasil. Válido para novos padrinhos e para quem já é padrinho do blog também. Mais informações e contatos na descrição do vídeo. Promoção válida até o dia 17 de abril ou ao término dos estoques. Aproveite! Saudações, amigos! Eita, câmera. Deixa eu só arrumar uma coisinha aqui. Ah, já sei o que é. Já sei o que é. Ai, bora lá começar. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live aqui do Blog do Chiquito. Deixa eu ver, o som tá bom. Vocês estão me ouvindo bem? A imagem tá boa, tá legal. Tô ali numa resolução bacana. Tô em alta definição, não tô em 4K. Mas estamos em boa resolução. Sejam todos muito bem-vindos, estamos ao vivo. 16 horas e 24 minutos do dia 16 de abril de 2022. Sábado de aleluia. Aqui, meio do feriadão de Páscoa, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live aqui do Blog do Chiquito. Não estamos em 4K, quem acompanhou aí a jornada dos últimos dias, né? Sabe que a gente está com problemas técnicos para transmitir em 4K, mas estamos em alta definição aí, 2K nós estamos levando, então vocês estão assistindo Chiquito aí numa boa, sejam todos muito bem-vindos. Assim que o OBS e o YouTube nos permitir, a gente volta a fazer transmissões em 4K, tá? Eu tirei o 4K do título do vídeo, eu não consegui tirar das thumbnails, porque as thumbnails já estavam prontas, né? Então, a preguiça de fazê-las de novo, deixa os 4K lá mesmo, porque pode voltar aí a qualquer momento, atualiza o OBS, atualiza o YouTube, atualiza, né? Jesus Cristo renasce amanhã, né? E quem sabe aí o 4K volta pra gente aí numa boa. Sejam todos muito bem-vindos. Aula de número 13 da sexta temporada, né?
Tava aqui fazendo uma horinha aqui, nós estamos ligeiramente atrasados. Tava vendo se o Lúdico terminava a live dele lá, né? A live especial com o pessoal lá do... Como que chama o grupo mesmo? Plasti Chucrute, né? Queria ver se ele terminava, mas o pessoal tá empolgado na conversa ali. Então vai longe, então vamos começar a nossa aqui. Daqui a pouco a galera desce pra cá, pra nossa live. Sejam todos muito bem-vindos. Bem-vindo você também que está assistindo a gente no gravado, você que está maratonando as lives do Blog Chiquito. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje eu estou no chazinho de camomila. Para ver se o estrombo dá uma recuperada, que a gastrite anda forte. Lembrando sempre, né? Vamos fazer aqui nossa cerimônia básica de sempre. Lembrando sempre, as nossas lives são oferecimentos dos padrinhos do Blog Chiquito. O pessoal que coloca a live no ar, seja um padrinho também do Blog Chiquito. Acesse o site que está aqui na tela, o apoia.se/blogchiquito. Ou então você pode aqui vir no botãozinho de seja membro do canal aqui no YouTube. Você ajuda o canal do Blog Chiquito a criar conteúdos. E você vai receber uma série de vantagens, né? Você vai receber descontos de todas essas empresas parceiras que estão aqui, ó. Né? Não, peraí, tem alguma coisa errada aqui. Tem alguma coisa errada aqui, não tem não? Opa! O que aconteceu aqui, produção? Agora que eu percebi, pessoal. Tá faltando... um apoiador aqui. Deixa eu ver se eu acho onde eu ponhei o arquivo. Ai, ai, ai. Ai, quantos problemas. Enquanto isso a gente... Tá aqui, não é essa? Tá aqui? Tá aqui, ó. Por que que não tá? Nada além de uma ilusão. Tira essa, que tá desatualizada. Isso. Nada além de uma ilusão. Vamos acertar essa daqui agora. Vamos fazer ajustes ao vivo, né? Fora do lugar aqui também. O que é que tá fora do lugar? Slide. Eteuvina. Acertei no milhão. Pronto. Aqui eu reconfigurei a imagem. Acho que eu perdi umas coisas. Pronto. Agora sim. Agora a gente tá com todos os apoiadores na tela. Deixa eu aproveitar que é todo mundo de casa. Deixa eu ver. Os outros estão certos, né? Os outros, esse aqui tá certo. Né? Vamos ver aqui do WhatsApp. Ah, é, tá todo mundo certo. Só esse primeiro aqui que tava zoado. Né? Então vamos lá, né? Ser padrinho aqui do Blog Chiquito, você vai ter desconto, tá vendo? Arrumei uma loja nova aqui, ó. Já só 5, agora tem 6 lojas aqui. Desconto pra vocês. Savit Modelismo, Factor Modelismo, Decalques Brasil, Tom Colors, Microjet e Art Model, todas oferecendo belíssimos descontos para padrinhos do Blog Chiquito. Em breve, novidades, teremos aí promoção da Savit Modelismo aqui no blog. Está rolando a promoção de Páscoa da Decalques Brasil, então você tem até amanhã para aproveitar o descontão para padrinhos. Né? Então, além de você receber os descontos para padrinhos,
você também vai receber acesso ao workshop, acesso antecipado aos vídeos, né? A gente não tá produzindo vídeo essa semana porque a gente tava produzindo workshop. Semana que vem, ó, vou tentar aqui soltar mais um. Lembrando também, né, aos padrinhos, que temos workshop, teremos um workshop segunda-feira agora, né, dia 18, mas a pedido dos padrinhos, pedido da galera, ele foi adiado para o dia 25, para outra segunda-feira, às 19 horas. Então, padrinhos, presta atenção, dia 25 de abril, às 19 horas, workshop Construção de Dioramas Módulo 2, parte 2. Ah, nessa parte 2, a gente vai conhecer um pouco dos materiais, das ferramentas e os primeiros passos para construir o diorama. Tá? Nesse workshop a gente vai construir um diorama. Vocês vão construir um diorama para mim ao longo desse workshop. Eu não sei quantos módulos ele vai ter, mas a gente vai sair com um diorama pronto. Por isso que é importante não só você assistir todos os módulos, né? Então, se você vai virar padrinho essa semana, pega a gravação lá do módulo 1, assiste o módulo 1, pega o material de apoio do módulo 1, tá? E vem com a liçãozinha de casa pronta. Eu já recebi croquis, eu vou ler agora domingo, vou ler os primeiros croquis que me mandaram, dar um palpite, tá? Venham com os croquis, venham com as ideias, venham com o negócio escrito no papel, tá? Porque a gente vai realizar um workshop, a gente vai realizar um diorama. No final dos workshops a gente vai ter que ter um diorama, né? Então, esse próximo módulo a gente vai conhecer os produtos, os materiais e algumas nuances de cada material comuns dentro dos dioramas, né? E dar os primeiros passos. Talvez a gente saia aí já com os primeiros isoporzinhos cortados no módulo 2, tá? Então vai ser dia 25, segunda-feira, não essa segunda-feira agora, a outra, né? Todo mundo aí meio ressacado do... Não sei se é carnaval, não é, né? O Brasil é meio confuso, eles cancelaram o carnaval por causa do Covid e no final teve dois, né? Eu não tô sabendo lidar com essas datas. Mas é depois do próximo feriado, né? Que seria o feriado de Tiradentes, tá? Nós vamos ter aí o workshop, tá? Deixa eu agradecer aqui por na tela o... Não, peraí, peraí, eu botei errado. Vamos pôr aqui na tela os padrinhos. Prometi atualizar essa lista, não atualizei, então está defasada. Tem gente que virou padrinho e não tá aqui, tá? Então peço desculpa aí, Chiquito. É uma mistura de ocupado com preguiça, né? Mas em breve a gente resolve tudo isso. O mais importante é que você está na lista dos padrinhos, já teve acesso ao guia dos padrinhos, aos descontos, aos grupos fechados. Em breve seu nominho aparece aí, tá bom? Agradeço demais todos os padrinhos, todos os membros, todos que já foram padrinhos, todos que já foram membros algum dia. São todos muito queridos. Deixa eu... Lembrei que eu preciso puxar um fio. Dessa máquina aqui, ó, senão esse daqui descarrega. Espero que esse não dê curto, que outro dia quase pegou fogo aqui ao vivo, né? O carregador original da Samsung arriou aqui para nós, tá? Lembrando sempre também, né? Nós viemos aqui para divulgar as aulas de plástico modelismo do blog do Chiquito. Nosso curso de modelismo desde 2007, ensinando plástico modelismo para turma, tá? Vagas limitadas, aulas individuais, ao vivo, no presencial ou no virtual. A gente vai ter aí uma montagem completa, uma tutela de plástico modelismo, ou então um curso focado aí somente nas dificuldades que você tiver. Quem decide é o aluno, a quantidade, a frequência de aulas, isso fica tudo a critério do aluno. O Chiquito está aqui para ensinar e para ajudar vocês. Tá bom? As vagas são bem limitadas, vou falar pouco porque tem pouca vaga. Temos vaga mais na parte da manhã e na parte da tarde. Os horários nobres aí estão quase todos
comprometidos, tá? Mas vem falar com o Chiquito, vem conhecer aqui o curso de plástico modelismo. Quem sabe o horário que você tá de folga aí é o horário que o Chiquito tá livre para te dar uma aulinha aí, virtual ou presencial aqui no Bunker, né? Para mais informações é só entrar em contato com o WhatsApp do Chiquito, 11 99104-9259, o WhatsApp para você falar com o Chiquito, mandar seu bom dia, mandar foto para aparecer na live de hoje, participar do grupo aberto, temos um grupo aberto, tem vaga no grupo aberto, né, além dos grupos fechados, mas pode vir falar com o Chiquito, não precisa ser aluno, não precisa ser padrinho, pode vir falar com o Chiquito, o número está aí na tela, o 11 99104-9259, tá? E você também pode vir conhecer a gente através do Instagram, @blogdochiquito, é o nosso Instagram oficial, né? Nosso canal no Instagram. Em breve a gente vai voltar a produzir conteúdos lá, vamos bater a meta e voltar a fazer live lá, tá? Fiz um novo Instagram aí, quem segue já deve ter percebido, né? O Bunker Showcase, né? É um portfólio do Bunker aqui para atrair gente de fora aqui para a página do Chiquito. Então, quem quiser seguir lá o Showcase do Bunker, ele vai ser uma página assim mais para mostrar as coisas prontas, né? Porque você entra lá no Instagram do Bob Chiquito, tem muita coisa em construção, aí tem IGTV, tem Reels, né? Tem aqui é o dia a dia da bancada. Essa página nova aqui, eu não pus o link aqui no desk, depois eu coloco. Essa página nova aí é para condensar os trabalhos prontos dos últimos anos, né? Muita coisa perdi foto, muita coisa foi embora em HD, né? Eu monto kit há mais tempo do que eu fotografo para internet, né? Então não tem tudo lá. Mas tem bastante coisa, muita coisa recuperada, muita coisa antiga, a gente posta lá também. Então é um portfólio de coisas do Chiquito, tá? Se você chegou até aqui, não se esqueça, deixa seu like. O like é a principal ajuda que você pode fazer para o seu criador de conteúdo. Vem ajudar o Chiquitão, vem ajudar todos os criadores de conteúdo que você gosta, que você assiste as lives que você gosta, do Chiquito, do Paulo, do Professor Lúdico, do Tom, do Lex, do Everton, tá? Você não pode ajudar sendo padrinho, você não pode mandar um pixinho aqui, ó, pagar a pizza do Chiquito hoje, você não consegue mandar um superchat, ou não quer, né? Não quer gastar seu dinheiro com isso, mas quer ajudar o pessoal, quer garantir que vai ter sempre essa live aqui, tá? Não precisa ser padrinho, não precisa mandar dinheiro, não precisa fazer superchat, deixa o like, o like é importante, o like cresce o canal. Quanto mais like tem aqui, o YouTube vai olhar aqui e vai falar, ó, esse canal aí tá com cara de ser bacana, hein? Eu vou começar a mostrar esse canal para umas outras pessoas aí, né? Quem sabe aí não vai trazer mais gente aí. Aí nessa pessoa que traz aí vem um padrinho, vem um cara que faz superchat, ajuda o canal mantém as contas pagas, a internet, a conta de luz, paga tudo, né? Então o like, ele é importante, tá? Sempre que você tiver no seu criador de conteúdo, né? Vai lá, deixa o like, tá? Deixa o like. Like é importante para o seu criador de conteúdo, principalmente nós do modelismo que somos nanicos e lutamos a mesma luta que você para fazer plástico modelismo neste país dificílimo que é o Brasil, né? Viver no Brasil é jogar o jogo da vida no very hard. Ó, tem 37 espectadores e 28 likes. Deixa o like. Ó, não dá nem pra dar desculpa mais, porque tô assistindo no celular, não dá pra dar like, que agora tem um botãozinho de like no app do celular. Não precisa nem minimizar o vídeo mais, tá? Eu acho que os da TV estão assim também. Deixa o like, pessoal. Bora lá. Ajudem o blog do Chiquito. Ai, a dor de estrombo tá passando, a dor de estrombo. Vamos dar boa tarde pra galera que chegou aqui.
primeiro a chegar foi o Marcelão da Savito Modelismo, seja bem-vindo. Chegou antes que o Bárbaro, chegou antes que o dono do saxofone. Chegou cedo, hein? Luiz Eduardo Bárbaro tá aí também, seja bem-vindo. Leonardo Schwarz, grande parceiro aqui no canal. Esqueci de mostrar os kits dele quarta-feira, mostra agora, vai ficar frio. O Leonardo Macerata chegando também, boa tarde. O Chromotube, tô ali na bancada, mas contente demais para assistir aqui. Isso que nem começou ainda, o Chromotube gosta do jogo de kits, isso é legal. Giovanni Batiagalupo, seja bem-vindo, meu amigo, meu aluno. Voltou de viagem já? E aí, bebeu muito vinho? Daniel Simões, o Ricardo Biló também chegando, dando um salve pra galera. O Led, dando um oi a todas, todos e todes. É isso aí. Seja bem-vindo, Led. Ai, é isso? Seja bem-vindo. É um nome novo, hein? Perfil novo. Seja bem-vindo ao canal. Chega mais. Se aconchegue na bancada. Abre um kit legal aí, uma latinha de cerveja, uma xícara de café e acompanha a gente aí. Live de Páscoa hoje é a pergunta do Ricardo Biló. Ouvi dizer que vai rolar um sorteio de ovos de Páscoa. Procede? Procede. Aqueles ovos de Páscoa que você doou pro canal, né? Então eu vou sortear aí 10 ovos Copenhagen durante a live. Oferecimento do Ricardo Biló, né? Vai vir diretamente lá de Rio Preto, tá? Depois eu vou sortear... Passo o contato dele para vocês receberem os seus ovos de Páscoa da Copenhague, daqueles bem grandão, assim, ó. Ricardo Biló tá cedendo pra gente. Fabiano Varandas, diretamente de Portugal, seja bem-vindo. O Biraci Alves, o Marcos Amorim, né? O Savito perguntando assim, ovo de Páscoa eu não sei, mas pode rolar alguma promoção do Savito Modelismo. Opa, quem sabe, né? Igual os cupomzão que tá rolando no Lúdico lá, né? É que essa semana já tá rolando uma outra promoção. Mas agora a gente embarca no Savite também. Anderson Rocha, seja bem-vindo. Caio Marcelos, meu sócio de podcast, seja bem-vindo, Caio. Mário Silva também chegando. César Guimarães, grande amigo do canal. O Zeca aqui, ó. José Carlos do Passo, boa tarde, equipe, colegas. Boa montagem a todos. É isso aí, Zeca. Seja bem-vindo. João Ferreira, Silvio César, quem mais aqui? Aí, ó, Luiz Eduardo Bárbaro, ele quer um ovo da Copenhagen, né? Foi cancelado, que pena. O patrocinador cancelou. Daniel Visky, também chegando aí, seja bem-vindo. Fernando Augusto, quem mais tá aqui? Comandante Coutinho, seja bem-vindo, uma ótima tarde para você. Quem mais aqui? O Roberto Lemos Artesão, boa tarde, meu amigo. Promotor, eu já falei, o Francisco falando assim, a intro dessa musiquinha que tá tocando agora com o sax lembra muitas músicas do GTA Vice City. Fala com o saxofonista, tá aí, assim, é o Barba. O Vini da Uniholland chegando, seja bem-vindo, Vini. Quem mais tá aqui? O Gustavo Sereta, dando boa tarde para todo mundo. Alexandre Biasos, nosso amigo de Caxias do Sul. O Marcos Bassi aqui, membro do canal. Vai dar um oi, vai assistindo gravado depois. É isso aí. O professor Lúdico chegando, terminou a live dele lá. Seja bem-vindo, Lúdico. Eu dei até uma enroladinha aqui, viu? Para não atropelar a sua live. Dei uma atrasadinha na minha aqui. O Carlos Almeida... José Elias, boa tarde a todos. O Ricardo Biló, infelizmente, cancelou o sorteio dos 10 ovos de Páscoa da Copenhagen que ele estava doando pro canal. Uma pena, né? Uma pena. Né? Estamos felizes, eu queria um também. Eu ia participar do sorteio. Rômulo Basso chegando, boa tarde, Kit. Boa tarde a todos. Quem mais aqui? Chegou mais alguém? Chegou aqui o Alex Hammond, chegou aqui por último. Todos bem-vindos e bem-vindo você também que está assistindo o blog do Chiquito gravado aí num futuro pós-apocalíptico, assistindo vídeos de plástico modelismo antigo para analisar a vida pré-guerra mundial. Tem alguém aí com problema de áudio cortando?
mandaram aqui no WhatsApp. Mais alguém com essa queixa? Isso aqui não tá dando nada, né? Aqui tá... O único aviso que tá dando aqui, né? Em 2K tá indo bem, né? Em HD, em Full HD tá indo bem a transmissão. A única mensagem que o YouTube tá me mandando é que eu tô mandando dados demais pra ele. Que eu podia mandar menos. Essa é a única mensagem que eu tô recebendo. Se alguém tiver aí com cortes no áudio, dá uma avisada aí que eu não faço ideia o que fazer. Tá tudo... A gente chora junto. Vamos ver aqui no WhatsApp. Aí, ó, o pessoal falando que tá ótimo. Tá ótimo, então. Deixa eu ver. Vamos ver. Eu esqueci de salvar aqui. Um aviso também, pessoal. A rifa tá rolando ainda, tá? Essa semana eu não tive muito tempo de atualizar ela, né? E porque eu tava aqui empenhado em arrumar a live, né? Fazer a live voltar a funcionar e fazendo o workshop, terminando o workshop. Tá? Essa semana agora vai ser curta e talvez eu precise viajar. Então eu aviso vocês até quarta-feira se vai rolar a live de sábado que vem, tá? Mas aí eu vejo se eu atualizo a rifa. Tem até nome para anotar aqui que eu não anotei. Sempre que vocês forem comprar a rifa, mandam o comprovante no particular, tá, pessoal? Não mandem nos grupos. Não mandem nos grupos. Manda no particular, manda, ó, Chiquitão. Aqui, ó. Paguei a rifa. Alguém me mandou alguma coisa aqui e eu não lembro quem foi. Aí eu falo para as pessoas assim, me lembra no sábado, as pessoas não me lembram. Aí eu tenho que puxar da minha memória. E a minha memória é um cocô. Só não é mais cocô que o web WhatsApp aqui que tá me enrolando. Por que não tá funcionando aqui, cara? Vamos às mensagens aqui. Como é que é? Chiquito, onde eu consigo uma placa daquela ali atrás da atenção? Sujeita paulada a se tocar no modelo. No mesmo lugar onde você arruma canecas bonitas como essa aqui, ó. A Decalques Brasil, parceira aqui do canal. Eles que me arrumaram. Tem até mais uns aqui pra colocar na vitrine. Eu tenho mais uns aqui. Vamos começar aqui a mostrar o do Gabriel. Ele não tá aí hoje, mas uma hora ele assistindo gravado, ele vai ficar feliz de ver o kit dele aparecendo. Fez um Tigre 1. E o Gabriel, eu não sei se vocês lembram, algumas lives atrás, eu dei uma semi-bronca nele falando que olho de figura 1.35 não se faz. A não ser que você seja muito bom, ou que a escultura seja muito boa e você saiba exatamente o que você esteja fazendo. Ele parou de fazer. Olha que figura boa que ficou, cara. Olha isso. É? Isso aqui é aquelas figuras antigas da Tamiya, que é tudo o mesmo chinês, apesar de ser alemão. Olha que massa que ficou. Tigre 1, né? O Tigre 1... Não. Clássico. Ainda vou vir fazer um em live. Muito legal. Muito legal. Ó, a figura dele ficou boa, hein? Olha lá. O galego, né? Louis.
loiro, né? Coleston, isso aí. Tudo bom, tudo bom. Tem a foto da família aqui, ó. Vai anabolizando. Tá na hora de fazer um camuflado, hein, Gabriel? Tá na hora, hein? Chegou o momento. Dark Yellow. Esse aqui, não sei se é um Panzer 1, mas parece feto desse aqui, né? Ou foi evoluindo, né? Panzer 4 já era um... já nasceu, né, como um tanque médio pesado, né, e perto do Tigre 1, e o Tigre 1 não foi o maior, tá? E a gente tá falando do período dentro da guerra, né? Então, assim, o que separa um Panzer 1 de um Tiger é menos de uma década, tá? Ah, o Panzer 1 vai falar, não, mas o Panzer 1 é antes da guerra, é 34 do protótipo, 35, blá, blá, blá. tá bom, vamos falar, né, 1934, né, 1934 o Panzer 1 e o King Tiger é de 40, né? 6 anos atrás você tava aí fazendo as mesmas coisas que você tá fazendo hoje, né? Diferença. Muito bom, Gabriel. Muito bom, muito bom. Volta pra cá. Aproveitar aqui pra dar boa tarde pro Aquino, que chegou. Seja bem-vindo, meu amigo. Chega mais outro grande montador aí de kits. Acho que esse era o último que tinha ficado pra trás. Eu não salvo, né? Aí vamos ver aqui, né? Vamos pela ordem de chegada. Flávio Quintal me mandou ontem. Ontem? Não, foi sexta que me mandou. Isso mesmo? Vou mostrar o dele rapidinho, que o dele está em progresso. Mandou aqui foto do zero que ele está fazendo. Zero! Tá saindo aí com a ajuda e o incentivo do Brog do Chicrito. Queremos fotos depois de novos andamentos. Vamos ver quem mais mandou coisa aqui. O Fernando José Manfred tá sempre mandando coisa. Vamos ver o que ele mandou hoje. Hoje ele mandou um Hurricane Airfix 172 e um Hurricane Academy 172. Boa live. Muito obrigado. Vamos mostrar. Pergunta do Carlos Almeida aqui. Sabe por que os tanques alemães têm nomes de grandes felinos selvagens? Tiger, Panther, Leopard. Porque é maneiro. Se fosse Chihuahua, Schnauzer, ia ser uma... É verdade. É verdade. Faz sentido isso daí, né? Faz sentido aí. Você tem um ponto, Carlos. Não vamos discordar. Estamos diante do Hurricane, né? Para muitos, eu não vou discordar. Não sei se concordo, mas não vou discordar. Para muitos, o verdadeiro cavalo de guerra da RAF. O Spitfire levou a fama, mas quem resolveu a pendência, pelo menos ali no terço inicial da guerra ali, Batalha da Bretanha, Norte da África, né? Quem segurou o rojão foi o Hurricane. Eu não vou discordar, né? O Hurricane, ele tinha como vantagem em relação ao Spitfire. Ele era um avião inferior ao Spitfire. Ele era
ele era contemporâneo ao Spitfire. O Spitfire, ele é até um... Se você pegar as datas, assim, dos protótipos, né? O Spitfire voou antes até que os primeiros protótipos do Hurricane. Se você pegar lá os aviões da Supermarine, que competiam em provas de velocidade, né? Mas acontece que o Hurricane, ele nasceu um projeto mais maduro. Ele não era um projeto up-to-date, né? O Spitfire, ele é aquele tipo de projeto que os caras se reúnem numa mesa antes de começar a produção e falam assim, o que tem de tudo de novidade para colocar num avião, para a gente fazer um avião agora, né? Aí disso nasceu o Spitfire e o rival dele direto, que era o 109. O Hurricane, ele não tem tanto dessa filosofia, tá? Ele era um avião para entrar na segunda geração, né? Mas ele era de um projeto assim mais consolidado. Isso fez ele ser um projeto mais barato e ele era um projeto um pouco mais receptivo. Por ele ser um pouco mais simples, ele era um pouco mais receptivo para as pessoas que vinham da geração anterior. O pessoal que estava na primeira geração, voando os biplanos, não os biplanos da Primeira Guerra, mas aqueles biplanos ali dos anos 20, 30, né? O Gloster Gladiator, o Fiat Falco, esse tipo de avião aí, né? O Hurricane, ele era um monoplano mais receptivo para essa galera. O Spitfire era muito moderno, muita modernidade assusta a galera, né? Muita coisa nova. O Hurricane não era tanta coisa nova assim. O Hurricane usa mais madeira, o Hurricane usa mais lona, né? Então ele era uma coisa mais simples, mais consolidada, né? Uma coisa mais pé no chão para a época, né? Isso fez com que no comecinho da guerra ele era mais fácil de voar, mais barato de produzir, então ele tinha um volume maior do que o Spitfire. O Spitfire era um avião melhor, não era todo mundo que punha a mão no Spitfire, mas ele era um avião que fazia mais ou menos a mesma função e era numa quantidade maior, né? Então quem deu volume para a RAF, quem deu corpo para a RAF, principalmente nos caças, foi o Hurricane, né? Então assim, eu não acho que ele seja o principal cavalo de guerra da RAF, né? Eu não acho que tenha sido ele que inverteu alguma posição da guerra, né? Eu acho sim que é o Spitfire, mas eu concordo que era o Hurricane que deu corpo, deu liga, né? Botou muita gente para voar, para enfrentar os números da Luftwaffe. A Luftwaffe era uma força aérea um pouco mais volumosa, não muito, mas mais volumosa, né? E esse volume que garantiu o sucesso da RAF na Batalha da Bretanha, né? Porque, além de tudo, a Batalha da Bretanha, a Batalha do Canal, era uma batalha longe da Alemanha, né? Então o cara tinha que levantar voo, voar 2-3 horas, levar muito combustível, chegar pesado lá, poucos segundos de combate, poucos minutos de combate, voltar para casa ainda cheio. Se ele tivesse vazio, se ele consumisse o combustível dele, ele corria o risco de ficar pelo caminho, né? A música parou, tá normal aqui, tá no loop ligado aqui, é pra começar de novo, né? Deixa eu aproveitar aqui, trocar a foto aqui, ele mandou dois, né? Tô mostrando um só, ele mostrar dois, né? Mas por que que o saxofone parou? Nós gostamos do saxofone. A gente tá com um problema aqui, o YouTube.
Então, nessa história de a Luftwaffe ser maior, né, em volumes brutos, sim. Mas por causa da distância, ela chegava muito diluída na Inglaterra. Ela chegava muito fraca, né? E muito, muito fragilizada, porque ela vinha pesada, com um monte de combustível, né? E ela tinha que planejar o retorno delas, né? Nesse cenário, encontrar um monte de Spitfire e principalmente um monte de Hurricane, então significa que tinha um monte de avião inglês defendendo a supremacia aérea inglesa durante a Batalha da Bretanha, fez sim muita diferença, né? E quando você tem backup, né, quando você tem mais de um avião fazendo a mesma função, um avião com características diferentes, você consegue posicionar melhor suas peças, né? Então, quem que era o nobre ali? Quem que era o filé mignon? É o Spitfire, né? O Spitfire precisa pegar os Stukas e precisa pegar as escoltas dos bombardeiros, porque ele era um avião bom, ele era um avião que era capaz de entrar num engajamento real com o 109, né? E o Spitfire, ele tinha uma característica interessante, que ele conseguia mergulhar junto com o Stuka, né? Por causa do formato da asa dele e o sistema de alimentação dos motores Merlin, eles conseguiam mergulhar junto com o Stuka sem ter problema de pane no motor, sem poder apagar, e eles pegavam o Stuka no mergulho. O Stuka no mergulho, ele era um avião frágil, né? Aí você tem essa nobreza toda em cima do avião, as outras funções menos nobres, né, você consegue deixar pro teu backup. E o backup era o Hurricane, que era um avião bom, era um avião leve, era um avião que aspas, economizava material para Inglaterra, né? Então ele foi um avião bastante importante. Mas ele pagou um preço, né? Ele pagou um preço por chegar na guerra um projeto tão consolidado, né? Ele envelheceu rápido. O Spitfire, ele era muito moderno e ele era uma plataforma a ser elaborada ainda. Então, quando ele chegou na guerra, o Spitfire tinha muito fôlego ainda para melhorias, para acertos, para modificações. O Hurricane já chegou meio que no limite de desenvolvimento dele. Então ele combateu muito bem na Batalha da Bretanha, que foi lá no comecinho da guerra. Ele teve uma performance boa no norte da África, né? Mesmo porque ele era um avião que, por ele ser mais simples, ele se aclimatava bem ao cenário do tropical. Depois ele serviu muito para forças aéreas aliadas, como os finlandeses, que receberam, né? Teve os russos também operaram o Hurricane, né? Mas ele envelheceu muito rápido, tanto que a Hawker tirou ele de linha durante a guerra para colocar os outros aviões, né? Veio o Tempest na sequência, né? Assim como a gente brincou aí o nome de felinos, né? Os aviões da Hawker são sempre intempéries climáticas, né? E nenhum sucessor do Hurricane foi bom como o Hurricane, né? Considerando a época deles, né? Muito por causa do motor, mas aí a gente fala um outro dia, porque senão a gente vai ficar falando o dia inteiro aqui de Hurricane, Tempest, Ciclone, sei lá o quê, e a gente não faz as outras coisas que tem que fazer. Obrigado aí ao Manf, que mandou os Hurricanes dele, né? E você concorda que o cavalo de guerra da RAF era o Hurricane? Deixa eu ver quem chegou aqui. O Randrei Zoss, dando boa tarde. Bem-vindo, Randrei. Nome novo aqui também, né? Não lembro deste nome aqui. Seja bem-vindo, Randrei. Se chegue à live do Chiquito. Seja muito bem-vindo.
E Daniel Simões perguntando o que eu acho das versões finlandesas com a suástica azul, né? A suástica azul da Finlândia, ela tem um significado diferente da suástica alemã, né? Eu fiz o 109 com suástica, né? Fiz um Gloster Gladiator com a suástica também finlandesa. Se eu não me engano, não chama nem suástica, tem um outro nome, aquele símbolo lá, né? É um símbolo, é uma runa viking, né? Foi da onde saiu a origem também da suástica alemã, né? Tem as origens em comum. Mas eu acho muito legal as versões finlandesas, né? A Força Aérea Finlandesa é uma Força Aérea muito legal, né? É a chance de você ver, por exemplo, Hurricane 109 voando em formação. Vamos aqui desfazer uma injustiça. Deixa eu só tirar aqui essa daqui da frente. Desfazer uma injustiça. Nosso amigo Leonardo Schwartz está sempre colaborando com a live, que mandou coisas para eu mostrar na quarta-feira passada e eu não mostrei. Então mostraremos hoje. BF-109 G6 e Thalere 172. Vamos ver G6 e Thalere 172. Finlândia voa de tudo. Voa de tudo. Segurou os russos lá, né? Tá aí o G6. 109 G6, tá? O 109, ele é o terceiro avião mais produzido durante a guerra. Ele perde pros russos, né? Pro Sturmovik. E pro... Agora não lembro qual que era o segundo lugar, né? O Sturmovik é o mais produzido. Eu não lembro se era o LA-3 ou o MiG-3. Foram os mais produzidos. E o 109 está em terceiro lugar, né? Não só da guerra, como de todos os tempos, né? Com 56 mil unidades de 109. Mas se vocês forem dividir em todas as subdivisões e todas as versões, né? O 109 G6, ele é o avião, ele é o 109 mais produzido e é o avião mais produzido da guerra, né? 60% de todos os 109 produzidos durante a guerra foram G6. 60%, mais da metade, né? Então, ele foi o avião mais predominante. Tá lá no Chiquit Connection os números, pra quem quiser conferir. Ele teve uma produção bastante longeva, né? Ele veio ali em 43, começaram a fazer ele, e ele foi até o final da guerra aí, até os últimos dias, né? Tinha G6 voando, pararam de fazer G6 só para fazer o G14, que era basicamente um G6 modificado, e os CAS, né? K4. Tá lá no Chiquit Connection. Esse aqui já é outro, né? Esse aqui é um G6 também. Deixa eu ver se ele colocou aqui. Ah, é o Tamiya. Ele fez um Tamiya e um Italera. Isso mesmo. Esse aqui é o Tamiya. São o mesmo kit, não são não? Se eu não me engano, a Tamiya não é muito chegada em fazer kit 172. Eles fizeram alguns, mas eles não são muito chegados não, tá? Esses moldes são todos moldes emprestados. Se não me falha a memória, esse kit é o Italeri. Não é o mesmo kit, você que montou os dois aí, não é igual, mesmas peças. E vamos ver aqui, ó. Dá pra ver pedaços da coluna do Jefferson Tenor ali no fundo. É novo? Novo? Um G6 novo, um 72? Ele tem um G6 novo, um 48. No 72 eu não sabia.
Bom, kit, é bom? É bom? Fala que nós vamos atrás. 109 é com nós mesmo. Ai, ai, ai. Acho que não tem mais nada pra mostrar, né? Acho que eu já mostrei todo mundo. Foi. Se alguém mandou coisa aqui e eu não mostrei, a gente deixa pra quarta-feira, tá bom? Farei um breve intervalo, estamos perdendo a luz natural do dia. Faremos um breve intervalo e a gente volta daqui a pouco. Em definitivo, a gente volta em definitivo para fazer o nosso ME263. Fiquem aí, a gente já volta. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do Blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Promoção de Páscoa, Decalques Brasil e Blog do Chiquito. Padrinhos podem ganhar desconto de até R$50 por kit no site da Decalques Brasil. Válido para novos padrinhos e para quem já é padrinho do blog também. Mais informações e contatos na descrição do vídeo. Promoção válida até o dia 17 de abril ou ao término dos estoques. Aproveite! De volta, estava aqui olhando o manual. A gente está quase acabando, né? A montagem. A bancada aqui. Fizemos os motores, né? Os motores eu vou. A gente colou tudo, né? Tem muita funilaria para fazer, né? Já tá chegando na hora de fazer a funilaria. A gente colou os VPCs. Pode preparar as peças da frente. Eu fiz o intake de motor, né? E agora que eu vi, agora que eu me toquei, ele vem com os tampões do intake para quando ele está em transporte. Bem legal, muito provavelmente ele ia usar, então uma parte ali a gente fez meio que à toa, mas tá bom.
navegação também depois. Então o que a gente pode fazer hoje é fechar essa frente. Eu vou fazer tudo fechado, não vai. Talvez eu faça móvel, vamos ver se. Mas pra deixar aberto, assim, teria que ter trabalhado um pouco mais nas peças, né? Então acho que eu vou fazer fechado mesmo. Pra não ficar muito rocambolesco, né? Vai ter figura, vai ter tampa do motor, vai começar a ter muita coisa, né? Mas vem até a peça pronta aqui, a minha. Minha assim, você não vai precisar cortar e dobrar capô, né? O capô já vem dobrado. Mas eu vou. Agradeço. Ah, esse chazinho de camomila tá dando um sono. Será que eu posso? Será mais cedo? Tirar uma pestana. Não vão ficar chateados, né? Pega nada, né? Se eu fizer isso. Vocês vão lá, tira uma soneca também. Me acostumar a ver. Minha unha está suja de RLM76. Amanhã. Aqui eu cortei, deixei bastante rebarba. Aqui a peça também se. Lá, né, dela ser redonda. O encaixe dela na árvore estava esquisito, então eu deixei um pouquinho de rebarba de segurança mesmo, tá? Pra vir tirar. Quem tá na bancada aí hoje, montando kit? Sabadão, feriado. Falaram que ia chover, mas tem uns dias bonitos aqui, né? Tá frio. Isso. Deixa eu ver, tá 18 graus no bunker, né? O bunker com temperatura controlada, né? 27 graus. Tá frio aí onde você tá. Tá bom pra montar kit. Tô deixando aí suas mensagens que a gente vai lendo. O som tá bom, a imagem tá boa. Bodega. Por se tratar de Tamiya, esperamos pelo melhor, né? Mas é que aqui na frente a gente sabe que o biquinho aqui do avião, por algum motivo, não fechou como gostaríamos de fechar.
Bem. Eu acho que é justamente aqui. Que aqui ficou ruim, né? Aqui por algum motivo não identificado. Se foi erro meu ou erro do kit, muito provavelmente erro meu, porque o kit é bom. Aqui ficou uma... ainda maior do que gostaríamos. Vou tentar dar um acerto na peça. Mas esse chazinho de camomila tá me deixando preguiçoso. Por isso que eu vou fazer na Dremel. Alexandre Biasi está na bancada. Provavelmente fazendo as joraminhas dele. Ricardo Biló está no MIG-29. Flávio Quintal, desejando boa Páscoa. Todos, seja bem-vindo, Flávio. Já mostramos seu zero por aqui, ele já apareceu na live de hoje. Por isso eu vou lendo as mensagens. Fabiano Varandas está fazendo aí um novo diorama. Bom, vamos saber. Fabiano, precisamos tirar aquele projeto do papel, hein? Precisamos. Xande Corrêa chegando aí, seja bem-vindo, Xande. Só que eu falei que tô falando mais de 104G. Não, o importante é estar montando. O importante é o Chiquito parar de chutar as coisas. Mais tarde para a bancada por decal no zero. Olha o Ney chegando aí, seja bem-vindo, Ney. Bancada montando um crepust da TMA, eu sei qual que é. Seja bem-vindo, Ney. Chega mais, monte conosco. Dá uma tensãozinha, ele entra. Nossa, acho que tem uma marca de extrator atrapalhando o kit. Tô louco, Tamia. Já foi melhor, hein? Tem essa marca de extrator aqui, ó.
a rebarba na marca de extrator tá atrapalhando de fechar o kit. Porra, também esperava isso de... Itálere, não de você. Esse é o problema de kits picados, né? Esse nem é um kit muito picado, né? Ele só é um 262 genérico para poder fazer as outras versões. Mas quando você abre demais para versões, né? Quando você pica demais o kit, você abre margem para começar a dar umas falhas como essa daqui, né? Onde que tá pegando? Não faço ideia. Desconfio que seja um problema no batente aqui. Né? Vamos tentar. Essa peça aqui, como ela vai estar fechadona, a gente pode trabalhar nela à vontade. Eu acho que aqui o batente dela... problema. Pode ser de algum problema nessa peça aqui que também não entrou com a altura que ela deveria entrar, né? Mas, sei lá. Vamos atacar as possibilidades aqui, vamos ver. Ford Explorer da MT. Me diz que é pelo menos aquela versãozinha que fazia os carrinhos elétricos do Jurassic Park.
Majestade chegando, boa tarde. Boa tarde, meu amigo, seja bem-vindo. Já apareceu na foto. Foda a taminha dar esse gap aqui, ó. Era pra dar esse gap aqui, ó. Tá bom, né? Isso aqui não era pra tá acontecendo, né? Vamos para táticas plástico-modelistas de guerrilha. Vou pegar essa parte aqui. Vamos dar uma bela afinada nela. Pra vocês verem isso aqui. Quem mais tá na bancada aí, pessoal? Aproveitando o feriadão. Vamos interagir aí, pessoal. Vamos pipocar mensagem aqui pra gente conversar. Gravidade. Não me derrube. Ali, né? Agora o que a gente tem, pode fazer é colar lá. Não vou nem tirar ele de novo. Vou aproveitar aqui. Boa. Aí, ó, pessoal, montou no GMBC paralelo, né? GMBSC. É o grupo de montagem do blog sem o Chiquinho. Você dá trela pros caras que os caras te fazem, tá vendo?
Olha o nível de traição que você toma. E a da frente vai dar problema também. Mais por causa disso daqui. Leve de alinhadinho. Eu acho que o kit não conversou bem com a peça de metal que a Taminha mandou. Acho que a peça de metal. De metal resolveu um problema do kit, mas gerou outro. Mas tá bom, tá ótimo ainda. Não vou apizinhar o kit por isso. Silvio César, na bancada em um scratch monstro. Nossa, tá até medo. Tenho medo de me aprofundar nessa pergunta. Só que montando um cronograma no projeto de restauração, casou um pouco. Chique, pergunta de quem não monta aviões. É possível deixar essa tampa dianteira aberta para deixar a amostra usar? Sim, pode deixar. Não tem problema nenhum. Nesse kit aqui a tampa não está muito boa. Tá? E o kit ele está muito vazio. Veio muito cru. Esse kit ele é receptivo para modificações, para afters, mas ele não tem quase nada, né? Então, por exemplo, eu mostrei na última live que a fuselagem do motor é toda trabalhada dentro, mas não tem nada. Ou seja, a Tamiya deixou a cama pronta para alguém, se alguém quiser meter uma resina, meter alguma coisa assim, né? Esse kit é cheio dessas coisas. Então o canhão, essas partes do kit é muito simplinho, assim, vem, a gente trabalhou bem, eu fiz questão de trabalhar eles até para ser didático, para a gente treinar algumas coisas com eles, mas ele vem assim, ele vem pedindo assim, me coloca uma resina, me coloca um fotoet, me dá uma modificada aqui, mas pode, né? Eu não vou fazer abre e fecha porque esse kit vai para um diorama depois, né? A última coisa que eu quero é gente cutucando no meu diorama depois pra ficar abrindo o capô. Então eu não vou colocar. Mas, né? Eu só acho que essa peça não ficaria boa no abre e fecha, porque o encaixe dela não tá muito bom. Bosch Fontes, boa tarde, Paulo. Seja bem-vindo. E o Dave também chegando. Seja bem-vindo. Eu não gosto, a minha voz tá baixa porque eu estou longe do microfone. Eu preciso chegar perto do microfone. Eu posso diminuir um pouquinho aqui o volume da música pro Alexandre. Eu tô com a voz baixa. Tive resfriado essa semana, minha voz tá baixa. Tá? Se eu aumentar muito o volume do meu microfone também, ele começa a dar umas estouradas. Tá? Diminuir aí. O Alexandre tá reclamando da música, diminuir a música. Você precisa abaixar mais, tá? É que eu tô longe do microfone, tá? Se eu chegar bem pertinho aqui, assim, eu posso até pôr um eco aqui, ó. E falar Correio Elegante. Jurema. Volte para casa, meu amor. E eu não tô tomando café, né? Tô tomando chá de camomila por causa do meu estômago, né? Então tá baixinho, assim, eu tô quase dormindo aqui. Mas a live tá ótima, viu, Alexandre? Obrigado pelo feedback. Orelhinhas de coelho, é isso aí. Eu estou de orelhinhas de coelho.
Ainda refletindo um pouco sobre a questão que o Ney comentou, eu vou dar um conselho, tá? Vocês querem fazer uma venda de vocês aberta? Faça. Querem fazer uma venda de vocês fechada? Faça também, né? Eu gosto muito de ver um fechado, tá? Eu acho assim, num primeiro momento é muito legal você pegar esses kits que vem tudo aberto e abre porta e dobra a asa e vai não sei o que, né? Num primeiro momento eles são muito impactantes, né? E quando é bem feito, então, né? Quando é bem feito, o negócio é um show à parte, né? Só que esses kits cansam um pouco, né? Você vai olhando aquele couve-flor na tua bancada, né? Aquele negócio debulhado, né? Como o trabalho é legal num primeiro momento, mas quando você abre demais um kit, né? Você mata as linhas do avião, tá? E muito provavelmente você gosta daquele avião por causa das linhas dele, né? Você gosta do formato dele, né? Mas isso é do critério de cada um, tá? Fazer coisa aberta às vezes é muito legal, né? Dá um pouco mais de trabalho. Fazer o avião fechado, você preserva as linhas, né? Eu gosto mais, dá mais margem pra gente montar. Por quê? Porque morreu? Porque morrestes? Ah, não tá carregando essa Silva aqui? Morreu de... Não, só falhou mesmo. Samsung. Nossa, tá mega bugado aqui. Acho que agora vai morrer. Agora morreu de morte morrida. Mas por que não tá carregando isso aqui? Não temos problema, porque temos backup. Deixa eu trocar de câmera. A gente não tá no 4K mesmo. Daqui tá desligado. Mas eu acho que ela vai estar de ponta cabeça. E a pancada dele. Tá de ponta cabeça. Esse é o menor. E eu vi, né? Acertei no milhar. Pronto. Vou deixar você aqui de ladinho, tá? Tava com mau contato no cabo ali, ela descarregou. Deixa ela dar uma carguinha aqui, é a coisa, ela volta. Voltando aqui, né? A forma como você vai fazer teu avião, cabe você dizer, né? Não é o Chiquito que determina, não é ninguém que determina. Mas o Chiquito vai te dar um conselho. Se você vai fazer aberto, faça aberto. Se você vai fazer fechado, faça fechado. Não queira fazer os dois. Não queira, tá? A última coisa que você quer na sua vida é alguém cutucando no teu kit ultra detalhado que você fez um monte de canhão, fio, screte, passou coisa pra cima, passou coisa pra baixo, né? E com portinha se abre e fecha, assim, você tá convidando mãozinhas destrutivas a irem cutucar teu kit, incluindo as suas, tá? Eu sou muito chato em relação a isso. Sou muito chato, mas eu acho que a gente pratica o plástico-modelismo estático. Nossa forma de modelismo, você monta, põe na prateleira e fica a 1 metro de distância de braço cruzado, assim. Bonito, hein?
bonito. É o que a gente faz, tá? Se você não quer fazer isso, sei lá, vai brincar de Playmobil, né? Fazer rádio controle, né? A gente faz peça de museu, né? E peça de museu você não vai trocar o cabelo da Mona Lisa, né? Você fica a um metro de distância olhando assim, ah, é bonito, né? Tá? Coisas móveis, coisas que se movimentam, assim, podem ser convites à destruição. Tá? Às vezes dá certo, às vezes dá certo. Tá? Fórmula 1, geralmente, dá certo. Tá? Mas tomem cuidado com essa decisão de vocês. É, Tamir, você já foi melhor, hein? Está carregando. Está carregando, já tem 1% de bateria. Mas qualquer coisa nós vamos com essa aqui até o fim. Essa aqui precisava descer mais um tiquinho aqui. E o formato do 262 é ruim de prender presilha nele. Então tudo que você tem que fazer nele, você tem que vir aqui e segurar com a mão. Tem jeito. Bom, eu acho que chegou a hora de fazer funilaria nesse kit, né? Começar a sumir com as emendas deles. Essa peça tá chata e essa peça tá precisando de uma tensãozinha a mais. O saxofone parou de novo, né? Por que você está parando, seu saxofone? Ou não? Não, não parou não, tá tocando aqui, tô ouvindo ele baixinho. Vamos ver se eu consigo. Ele escorrega da presilha aqui. Essas presilhas são uma bela, umas bosta. Eu não queria ter que fazer o uso misto aqui. Segurar, pessoal, não tem jeito. Quando tiver a peituda na live, a gente a gente dá essa função pra ela. Um elástico talvez resolveria. Mas o tempo de eu levantar e procurar um elástico é o tempo de eu ficar segurando a peça aqui e travar lá no lugar. Eu tenho uns feitos de câmera de bicicleta que são bons também. Mas eu tenho a fé inabalável na vitória. Ele vai fechar. Enquanto isso, a gente vai reforçando os pontos aqui, ó. O bom dessas colas bem fininhas é isso, aquelas. Elas penetram lá pra dentro, né? E eu não sou totalmente averso a você ter alguns gaps maiores, principalmente em partes móveis. Aqui são duas partes móveis, né? São duas partes móveis. Quando você tem esses desarranjos nas partes móveis, você ganha um ressalto, assim, ilustrativo em dizer que aquilo lá são partes móveis, né?
às vezes o kit tem uma parte móvel que vem fixa numa peça, né? A gente vai lá e aumenta o efeito visual dela para ela parecer uma parte móvel, né? Então, isso aqui não tá tão ruim, não. Não quero começar a falar mal de kit da Tamiya, não, porque dói o coração. Ouvi falar em peituda, ela pode segurar as peças tranquilamente. Mas aí tem que restabelecer o 4K, né? Ah, não, quem sabe, aí a gente coloca a peituda, a gente vai ter importância suficiente pro YouTube liberar o 4K para nós, né? Você tá vendo um problema, talvez eu estou vendo a solução. Será que deu? Deu o suficiente. Nosso tubarãozinho. Nós temos duas coisas super legais que a gente pode fazer agora. Ou funilaria, ou mascarar canopi, né? As duas, os dois favoritos da turma. Quem lembra os quatro passos da funilaria do blog de Kito? Protocolo de funilaria do blog de Kito? Quem que lembra aí? Quem que vai voltar para casa hoje com a estrelinha dourada por ter respondido a pergunta do professor? Não vale colar, hein? Não vale colar. Essas coisas tem que saber. Eu vi na... Acertei no milhar. Preciso de água. Ganhei 500 conto. Nunca mais vou trabalhar. Essa sujeira que tem dentro do copinho da dengue é restos de kit, viu, pessoal? Isso aqui é tudo pozinho de... restos de funilarias. Sentar, olhar, xingar e chorar. Não é bem esse, né? Passou perto, mas errou. Primeiro passo, primeira parte da funilaria é o alinhamento, né? Na verdade, é a cola. Primeira parte a gente já fez, né? Primeira parte do protocolo de funilaria, para quando você vai sumir com emendas, é a colagem, tá? Por quê? Porque é impossível você sumir com emendas em peças que balançam, peças que vibram entre si, tá? Então, se a emenda tem que sumir, não pode haver movimento entre uma peça e outra. Então, os dois lados têm que ter colagem plena. Eles podem balançar, mas eles balançam juntos, tá? Então, esse é o primeiro passo do protocolo de funilaria que a gente tem feito aí nas últimas aulas, fechando fuselagem, colando, essas coisas. Algum lugar ou outro pode precisar de uma colinha a mais, né? Algum lugar ou outro pode ter uma vibraçãozinha a mais entre uma peça e outra. Mas esse passo a gente praticamente já fez. O segundo passo do protocolo é o alinhamento, né? Então, toda vez que você cola, sem exceção, 100% dos kits, né? Pode ser Tamiya, pode ser Frog, pode ser Classic Airframes, pode ser Smer, pode ser o que você quiser. Sempre que você vai colar um kit, uma fuselagem, elas não batem alinhadas, né? Uma vai bater aqui, outra vai bater aqui. Sempre, 100% dos kits, né? O saxofonista tá tímido, tá precisando de carinho. A diferença, né?
você fizer um Tamiya, né? Uma peça vai estar aqui, outra vai estar aqui, assim, ó. Quase zerado uma na outra, né? O desnível vai ser... Pode ser até imperceptível, mas tá lá. Tá lá, né? O desnível existe, né? E um Smer pode estar um pedaço da fuselagem em cada continente, né? Essa é a diferença de um kit bom para um kit ruim, né? A gente tá falando um kit bom, mas mesmo os kits bons, eles têm uma diferença de alinhamento, né? Então, a gente tem que entrar com um trabalho de funilaria para alinhar uma peça na outra. É o que a gente vai começar a fazer agora. A gente vai começar a alinhar os lugares que precisam sumir com a emenda, tá? Ah, mas tem um lugar ali que não precisa sumir com a emenda. Bom, aí tudo bem, aí você não precisa seguir, você não precisa seguir esse protocolo. O protocolo é a funilaria para sumir com a emenda. O lugar tem uma emenda onde não deveria ter uma emenda, tá? Então, agora a gente vai fazer... o alinhamento, né? A título de curiosidade, se você nunca assistiu uma aula de funilaria de kit, nem das gravadas, nem das ao vivo, quais seriam os outros dois passos, né? O protocolo tem quatro passos. O quarto passo é a ponte, é o material que une os dois lados, né? Porque do mesmo jeito que as peças nunca se alinham, elas também nunca fecham, né? Sempre vai existir o buraquinho entre elas. Ah, o que some com o buraquinho é a ponte. A ponte é a massa put, é o cianacrilato, é o corretivo. É o que você usa aí para tampar a emenda, é a ponte. Porque eles juntam um lado no outro, né? Vai fazer a ligação de um lado para o outro. E o quarto passo e último é o acabamento. É quando você dá acabamento na ponte, para que essa ponte suma e você tenha uma junção da funilaria, né? Terminou o quarto passo, a linha não sumiu, você volta alguns passos atrás. Você volta para a ponte ou volta para o alinhamento. Você identifica ali qual que foi o problema que você está tendo e você volta uns passos. Mas você vai seguindo sempre esse protocolo aí dos quatro passos da funilaria. Né? Então, o que eu vou fazer agora é alinhar meu kit. Então, já peguei aqui meu potinho da dengue. Já separei um monte de lixo aqui, né? E vou começar a lixar. Vou aproveitar aqui usar minhas lixas de arco da Factor. São ideais para fuselagem, essas lixas de arco. Precisa tensionar um pouquinho mais a lixa aqui, mas eu não estou conseguindo. Nesse estágio, a gente pode usar lixas um pouquinho mais grossas, né? Lixas 300, lixas 350, 400, né? Aqui eu estou usando uma lixa 350. A rebelião das máquinas aqui. As máquinas estão se rebelando contra mim. Agora está carregando. Meu tablet barra Stream Deck está reclamando, está acabando a bateria. Mas ele está conectado na tomada. Aqui era um lugar que estava um pouquinho tensionado. Um lugar que estava um pouquinho tensionado. E a gente fez o uso misto. Lembra da cianacrilato com a... com a fusão, né? Então aqui já ficou uma babinha de cola para fora, que automaticamente já vira aí um princípio de ponte.
Mas nesse momento, agora em específico, nós não estamos sumindo. Com a linha, a gente está fazendo o alinhamento, a gente está unindo uma peça de um lado para o outro. A gente fica de olho nos... A gente fica de olho nos scribes, tá? Ver se a gente consegue salvar alguma coisa antes deles sumirem, né? Aqui a gente já está perdendo dois, por exemplo. E aqui é aqueles scribe redondo, difícil de... Seria melhor se eu pegasse aqueles gabaritinhos. A melhor ideia, meus gabaritos de photoet. Achei um. Deixa eu ver se essa resolve. Aqui tem vamos provar os números aqui. Outra aqui, ó. Não como sou uma pessoa organizada, achei as duas. Vamos ver se essa daqui tem. Nem não tem, né? Isso aqui é. Pra quem monta robô black. Mas deixa eu ver. Monta robô black. Salvar esses scribes aqui, senão a gente apaga e... Não entrar na frente da câmera. Tô com a lente. Deixa eu aumentar um pouquinho o zoom da lente. Resolve. Vamos dar foco.
Agora eu vejo. Devagarzinho. Devagarzinho, devagarzinho. Se eu deixar pelo menos as duas linhas horizontais aqui, conseguir salvar elas na funilaria, lá na frente a gente consegue, com as reguinhas, fazer dois semicírculos e unir eles. Que a gente testa o alinhamento, né? Como que a gente testa o alinhamento? O alinhamento é o teste da polpa do dedo, né? A polpa do dedo passa aqui em cima da linha, né? A gente vê se a lixa, se o alinhamento tá bom. Por que que existe o teste da polpa do dedo? Porque existe o dedo da ponta. Teste da ponta do dedo, né? A gente vem aqui com um pouquinho da unha aqui, né? E passa e sente a linha, ó. Sinta um pouquinho da linha, então a linha tá aqui ainda, né? Nesse caso aqui não tá muito, porque essa peça já tava com uma babinha de cola, né? Pra estabilizar a colagem dela. Então ele já serviu meio que como ponte. Pode até vir com uma lixa mais fina. Aqui. Que o acabamento a gente faz sempre com lixa mais fina. Agora eu mudei para uma lixa 800. Bastante água, né? Quanto mais fina é a lixa, mais água ela precisa. Teste aqui da unha, né? Acho que tá quase bom. Vai dar uma massinha aqui. Mas vai ser pouca coisa. Tem minha lixona de hashi? Cadê? Essa daqui. Essa daqui é boa, pá. Essa daqui eu consigo fazer um movimento bem amplo. Quando a gente tá fazendo polimento, a gente não faz força, tá? Não precisa fazer força. Mas velocidade é bem-vindo. Velocidade, acelerar ela aqui. É uma boa. Força não precisa. Velocidade. Um dos escribes a gente perdeu. O outro a gente conseguiu salvar. Aqui tem o resquício do. Vou mostrar. O resquício da rebarba, né? Apesar dela estar visível aqui, mas ela está imperceptível ao toque. Né? As rebarbas, às vezes, elas deixam machucados no plástico mesmo, né? No material. E esses polimentos que a gente faz de acabamento, às vezes servem para aparecer mais, né? Esses machucados no plástico. Né? Mas o que vai definir aqui depois é o primer, né? Por isso que a gente testa no tato, a gente não testa na visão. Ó, tô testando sem olhar. E no tato tá ótimo aqui. Em cima onde tá essa machucadinha aqui, ó, que parece que tem alguma coisa
visível na funilaria, você passa um, você não tem nada, tem nada, tá zeradaço. Uma forma interessante de você saber também se a linha tá boa, né? É como a gente dá polimento nela, né? A superfície fica brilhante. Então você consegue ver aqui o brilho dela, se a linha, né? A linha tá aqui ainda, tá vendo? A linha tá aqui. Ela tá visível, tá? Por que que ela tá visível? Porque a gente tampou ela com cianacrilato. O cianacrilato, você vai pulindo ele, ele vai ficando transparente. Ele virou uma coisa, virou igual a lente daqui, né? Então ele fica, a gente consegue ver o que tá por baixo dele, tá? Mas a gente não sente, né? Passa. Então aqui a funilaria tá tecnicamente pronta, porque já tinha uma melequinha de cola aqui, né? Mas a gente nem tá fazendo a ponte ainda, né? A gente tá, tô no alinhamento ainda. Aqui algumas partes do kit precisou, né? Então... Por exemplo, aqui, ó, antes de eu perder esse scriber aqui, esse scriber, ele tá gritando, ele tá falando aqui, ó. Eu estou num lugar que eu vou sumir, você vai me perder. Isso aqui é um prego afiado, tá? Eu gosto muito do Scriber da Tamiya, é o melhor de todos, é meu favorito. Mas o Scriber da Tamiya, ele não é bom pra curva. Ele não faz bem curvas. Um Scriber novo, só o toco dele. Sabe faca de açougueiro? Vai amolando, ela vai ficando fininha, é meu Scriber. Ele tá só o toquinho, que não tem quase nada pra dentro. O Scriber da Tamiya é o melhor de todos. E além de tudo, ele é substituível, né? Ele tem refil. Coisa que eu... Ixi, tá torto isso aqui. Não é... Qualidade da ferramenta. Será que é Dremel mesmo? Essa daqui é original da Dremel. Uou! Vagabundo. Não quero nem guardar isso. Direto pro lixo. O Scriber da Tamiya, ele é o melhor de todos, mas ele não faz curva. Uma vez eu comprei um Scriber para fazer curva, que era um prego afiado. Aí eu falei, bom, prego afiado eu consigo fazer em casa, né? Eu não preciso comprar um prego afiado e pagar em Enza. Meu
estão quietinhas, hein? Ah, vou ler depois. Vou ler junto com o croqui da sua diorama, que eu não li ainda. Amanhã, antes de ir no Canindé, assistir o final do jogo do Campeonato Paulista Série A2, Portugueses São Bem, eu vou dar uma lida nos croquis que me mandaram. Quem quiser mandar aí, se antecipar. Com o tempo vocês vão aprendendo, tá? A sentir pelo atrito na lixa, vocês conseguem perceber se o degrau foi desfeito ou não. Vocês vão pegando essa sensibilidade. Por isso que, apesar de ter um monte de ferramenta de lixa aqui, na hora da funilaria a gente faz muita coisa na mão, tá? Pra gente não perder essa sensibilidade. A sensibilidade é importante. Então você sente na ponta do dedo que a lixa tá passando em algum lugar e incomodando esse lugar. E você percebe que com a insistência, essa resistência desse lugarzinho específico vai sumindo, né? Então você percebe o degrau sumindo. E o som da lixa muda, né? Quem tem ouvido musical aí consegue coordenar o lixamento, né? Linchamento ao do Judas. Boa tarde, Maurício, seja bem-vindo. Um bom sábado para você, meu amigo. Tempo no relógio, 6 horas e 20 minutos. Hoje nós vamos até às 19 horas. Ainda tem que trabalhar bastante funilaria, né? Quando o YouTube deixa a gente ter live, as lives rendem bastante, né? Obrigado, YouTube. Quem não pode atrasar aqui é o Chiquito, e mesmo assim ele atrasa pra burro. É um degrau. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, né? O olho de Tandera. Nós não estamos com o melhor olho de Tandera, mas esse aqui já é bom o suficiente. Não sei se vocês vão conseguir perceber, mas há um movimento entre uma peça e outra.
muito sutil. Deixa eu ver se tem um pouquinho de água melhor. Muito sutil. Mas há um movimento entre uma peça e outra. Muito pouquinho, mas tem. O que isso significa? Funilaria nesse pedaço do avião nunca vai ficar 100%. Não enquanto eu não diminuir. Ou diminuir não, né? Encerrar esse movimento entre um lado e o outro da peça. Como o negócio está estatelado um lado no outro, a gente não tem abertura para enxertar nada, aqui tem que ser colas de capilarização. Poderia até ser cianoacrilato de capilarização. Se tiver aquele cianoacrilato bem fininho, você poderia usar ele aqui para resolver o problema mais rápido. Eu estou sem daquele, né? Então vou usar cola extra fina, tá? Mas agora tem que ser cola muito fina, tá? Porque você vê, o negócio não tem folga entre um lado e outro, né? Não tem espaço. Se eu colocar uma cola grossa, um cianoacrilato, até mesmo uma cola de fusão, ela vai fazer uma ação superficial. Ela não vai penetrar dentro da microfenda que existe ali, tá? Num primeiro momento, vai resolver teu problema. Vai falar assim, pô, parou de balançar um lado no outro, né? Um lado no outro parou, agora eles estão travados juntos. Ok, mas a hora que você der o acabamento da funilaria, você vai arrancar fora esse topo, né? Você vai tirar fora essa junção, né? Vai voltar a balançar um lado no outro e vai voltar a aparecer a linha de emenda. Tem que sumir, você tem que acabar com as vibrações entre uma peça e outra. Se você deseja sumir com a emenda. Como aqui uma peça está muito junto uma da outra, tem que usar colas a mais fina que você tiver. Tá? Porque aí você tem que capilarizar lá para dentro. Você tem que ter certeza que tem textura suficiente para a cola entrar dentro da fenda e agir em lugares que depois de seco o acabamento não vai arrancar essa cola fora. É para isso que existem essas colas finas. Tá? Sair colando absolutamente tudo com essas colas finas, eu não vou chamar de erro, mas não é esse o intuito dessas colas. A cola super fina, o intuito dela é capilarizar, é penetrar em fendas. Além do cheiro delas, deixa a gente mais feliz. Mas isso daí não é a função da. O Gabriel chegando aí, boa tarde, professor. Chegando agora. Obrigado por mostrar o kit. Não aparecendo, pois estou com a namorada. Isso aí. Preserve seus relacionamentos amorosos. É ela que vai te dar kit de aniversário todo ano. Tudo bem, é ela que vai brigar com você também quando você quiser colocar mais uma prateleira de kit na sua casa. Tá? É a mesma pessoa, tá? Mas cuida bem dela. Pra aguentar você chato do jeito que você é, ela tem que ser uma pessoa abnegada. Ah, Chico, mas você mal me conhece, como que você pode me chamar de chato assim? Porque você é modelista. Somos chatos. Somos todos chatos. Né? Você tá aqui num sábado vendo um cara montando kit porque você quer aprender a fazer o seu. Você é chato, cara. Você é chato. Igual o cara que tá no vídeo. Igual o cara que tá com a lente aí, que parece o GP.
tem só alguém te aturando aí. Agarra. Solta não. Deixa essa escapar não. Vou virar esse lado. Temos aqui na frente, né? Antes de virar. Aqui na frente é o lugar onde a funilaria da junção ficou bem ruimzinha. Aqui talvez a gente precise até de uma intervenção um pouco maior. Mas por enquanto é só o alinhamento, né? A gente vem alinhar. Coisa. Atrapalhou a liga. Tá bem firme. Né? Mas pra garantir, eu vou jogar uma cola lá dentro. Deixa eu ver se consigo usar o finzinho dessa bacaninha. De lá aqui também teve o uso misto, né, de colas aqui na frente. Por enquanto no começo é assim, começo... elas gostam, elas incentivam porque a gente está quietinho dentro de casa, né? Dinheiro gasto com kit é dinheiro que não é gasto com rapariga, né? Nós gostamos. Até seus kits começarem a interferir em espaços que poderiam ser dedicados a sapatos, ou bolsos, ou qualquer predileção, né? Na minha casa, por exemplo, quando os kits começam a disputar espaço com plantas, aí começa o estresse, né? Em casa são plantas. Dos espaços das orquídeas, então, game over casamento. Aí tudo vai bem até a primeira prateleira. Na segunda, né? Quando você lota a primeira e fala, amor, tô precisando de mais uma cristaleira aqui na sala. Aí os problemas começam. Equipamentos eletrônicos e poucas pilhas para eles.
Essa linha aqui não precisa sumir completamente, porque ela existe, né? A linha de baixo existe, a linha de baixo não, a gente não precisa sumir com ela, mas a gente deixa ela bem suave. Um grampinho ali do EPC, será? Tá caindo lá na vitrine? Ah não, tá aqui ó. Deixa eu ver aqui, a gente cola ele. Estão muito quietos hoje. Vocês estão com algum problema? Mulher ouviu a conversa que eu falei e agora ela tá brigando com vocês? É, você fica ouvindo esse cara aí, esse cara só fica te ensinando essas coisas. Melhor conselho que eu ouvi na minha vida foi o seguinte. Serve não só para modelistas, tá? Isso aí. Carreguem convosco aonde quer que vocês vão. Eu fiz esses furos aqui pro foguete, né? Mas a minha versão não vai foguete. Foguete de decolagem. Burro, dá zero pra tampar com massa depois. O conselho que me ensinaram é o seguinte, quando você casar, quando a gente casa, invista em um bom sofá. Você vai precisar. Então antes de comprar a segunda prateleira de kit, dá uma avaliada no sofá de casa e ver se não precisa dar uma trocada nele. Vai na loja escolher um, pode ser impresso. Vê, fica as pernas, vê se pega as costas. Vai casar com festa, com padrinho, com essas coisas, né? Já vê o padrinho mais rico do casamento e dá o sofá pra ele comprar, né? Olha um na lista aí, um bom, né? Marca boa. Um tecido que não esquente muito à noite. Se for um sofá-cama, então, cara, você é um visionário. Você... Essa linha não precisa sumir. Então a gente vem até aqui a parte do alinhamento. Deixar ela bem justinha aqui no kit, mas ela pode aparecer, não tem problema. A de cima daria para aparecer também, tá? Pro jeito que eu
jeito da junção das placas do 262, daria pra deixar de cima também, né? Mas a de cima fica meio feio, assim, elas são mais imperceptíveis. A casa do cara era o sonho de qualquer homem, né? Qualquer modelista, assim, sonharia a casa do cara. O cara tinha um cômodo dedicado à montagem, o cara tinha um cômodo dedicado a expor os kits, o cara tinha diorama na sala, né? E o cara era casado. Bem casado, assim, casado há muito tempo. Eu olhava assim, né? O cara. Esse cara é um gênio, né? Igual o Vegeta fala, né? O miserável é um gênio. Aí um dia. Tava fazendo uma aula. Ele terminou a aula falando assim, deixa aí que eu preciso ir pra casa da minha esposa. Como? Na hora eu não falei nada, né? Mas aquilo ali me deixou meio intrigado. Na terceira vez que ele falou isso pra mim, né? Na terceira ocasião que ele falou isso pra mim, como assim? Eu nunca entendo isso. Como assim ir pra casa da sua esposa? Ah, não, ela não mora aqui, né? Sou casado há 20 e tantos anos com ela, só que a gente não mora junto. Ela não me aguenta. Por isso que a gente tá casado há tanto tempo. Ah! É por isso que tem diorama na sala do cara. Entendi. Agora tudo fez sentido pra mim. Então fica aí mais uma dica do blog Tiquito pra vocês. Sejam bem sucedidos na vida pra vocês poderem ter a casa de vocês e a casa da esposa. Aceito o Robert, a esposa não aceita o cara, né? O cara deve ser suportável a convivência. Ronca, peida, assiste jogo do Corinthians, né? Essas coisas insuportáveis que alguns homens fazem. Torce pro Flamengo, né? Essas coisas assim, execráveis. Agora aqui, vamos alinhar isso aqui.
Ah, o cara, não, a esposa não aceita meu hobby. Ela errado. Nossa, o hobby do cara é montar robô, não tem que aceitar mesmo, né? Eu vou dar uma olhada no esquema de planta baixa, né? Hoje não vai dar tempo, mas acho que essa linha aqui do 262 também existe, né? É a abertura do capô, o capô tem, abre para os dois lados. Então aqui é o caso mesmo só de alinhar a junção. E nem precisa assumir com a emenda, a emenda pode ficar. Mas precisa olhar numa planta baixa, assim, num blueprint de confiança do 2002. Que não é difícil de achar, não. Olha, né? Aqui vai dar. Aqui tem que sumir a emenda, mas a emenda ficou ótima aqui já. Não vai precisar nem fazer ponte aqui. Tamiya sendo Tamiya. O negócio juntou, né? Essa linha teria que sumir. Mas o negócio colou tão bem aqui que só na colagem aqui o negócio já. Você pegou, né, Bárbara? Bárbara pegou. Pegou a ideia do sofá. Quando você é casado, você erra em querer economizar no sofá. Bom, pode ser do seu gosto também, né? Eu tenho em casa aqui, pode ser que seja útil para você também, né? Tem gente que gosta, você pode aí pensar numa rede, né? Aí você treina a dormir na rede, se você não está acostumado, né? Tira uns cochilos à tarde, vai algumas noites voluntariosamente, né? Assim, vou ali dar uma dormidinha na rede. Ver se você consegue dormir a noite inteira. Né? Eu fui dormir na rede, mas não porque tenha sido expulso do quarto. Porque a rede faz bem pro meu refluxo, às vezes. Então eu vou lá deitar na rede. Pra passar o refluxo um pouco. Cara, acho que eu não coloquei a rede direito, fui de madrugada. 2 horas da manhã tava caindo da rede. Puta de um barulho. Um susto. Bundada no chão. O susto doeu mais do que a bundada no chão, mas a bundada doeu também. Mas aí como era só uma ida voluntária, né? Eu podia ir pra minha cama depois.
todo sem jeito. Estava bem aceito na cama, né? Pode chegar o dia aí que você precise do recurso. E na tubeira tem que sair a junção. Aqui não tem. Não tem saúde. Bom, como ato final desta live, eu vou fazer a ponte em alguns lugares que precisam sumir com a emenda, né? Os lugares que não precisam sumir, a gente pode ou depois verificar, assim, depois da funilaria, põe uma massinha Vallejo no lugar, né? Mas aqui não tem muitos, tá? Mesmo porque os bons kits como esse aqui, né? Como geralmente são os kits da Tamiya, eles são feitos em cima da arquitetura do avião. Então eles tentam desviar dos problemas, né? Então muito da conformação das peças do kit aqui tem relação com a arquitetura do avião de verdade e a forma como o fabricante relacionou isso para diminuir a nossa funilaria, tá? Mas é sempre que isso acontece? Não é sempre, fique esperto, né? Se estiver montando Kit Hawk, por exemplo, o cara faz questão de meter uma funilaria nervosa onde não precisa. Eu vou fazer a ponte com cianacrilato mesmo, tá? Podia ser put, podia ser combi filler, podia ser de Datamia, podia ser Lazudur, que eu uso bastante, podia, né? Precisava ser cianacrilato? Não precisava, porque a gente vai aplicar aqui, não vai lixar agora, né? Vai vir só quarta-feira lixar, podia ser uma massinha. É que eu particularmente gosto de trabalhar com cianacrilato. Gosto de saber que daqui 10 minutos, quando eu por guardar esse kit de novo na prateleira, ele já vai estar com a ponte feita. Eu não sei se vocês repararam, né? Eu tô pulando ao máximo as linhas dos stripes, tá? Tô deixando aqui a babinha de cola o mais homogêneo possível, eu consegui, e pulando os scribes, né? Pulando os scribes. Na frente onde mais precisamos. Vem até aqui assim, ó. Vem até aqui assim, ó. Chegou naquela linha ali, ó. Eu paro. Começo de novo depois da linha. A linha daí. Vou ter que lixar tudo de novo, essas coisas que eu já lixei hoje? Vou, né? Mas funilaria é assim, né? Já ensinei isso pra vocês, né? Funilaria, se estiver indo rápido demais, se estiver indo muito fácil, muito provavelmente está fazendo alguma coisa errada, né? Mesmo kit bom. Kit bom, o boi que você vai ter no kit bom, a funilaria vai ser relativamente mais fácil. Ele vai te dar menos pontos de acerto, ou os acertos não vão ser tão pesados para se fazer, né? Aqui eu não vou fazer, aqui, né? Aqui eu não vou fazer, essa linha pode ficar, a linha do motor pode ficar, depois eu vou verificar, se não puder ficar,
tiver que tirar, a gente vem e tira. Mas aqui na tubeira tem que tirar. Na tubeira. Agora deixamos isso secar. Vamos ver aqui as últimas mensagens da galera. Como foi? É, o Alexandre mandou a esposa para outra casa com o filho no feriado. Ele foi esperto também, né? Ele foi inteligente. Aí, posso me dedicar? Tenho. Não posso me queixar da minha esposa, tem um quarto dedicado ao hobby, diorama na sala, lugar para expor, incentivo ao hobby. No feriado ela foi para casa da mãe dela e levou o filho junto. Aí, ó, tá vendo? Dicas matrimoniais de Alexandre Biasos, né? Vai ensinar pra gente um dia, vai fazer um workshop para padrinhos de como arrumar essas esposas boas. Minha foi até a primeira vitrine, agora está precisando da segunda. O clima tá tenso. Bom, pessoal, 18 horas e 55 minutos, 2 horas e 45 minutos de live, chegando aí às 19 horas deste sábado. A gente vai chegando no final aqui da nossa live. Agradecer a presença de todos vocês. E lembrando sempre, né, que essa live ela é um oferecimento dos padrinhos do Blog do Chiquito. Venha você também ser um padrinho do Blog do Chiquito. Acesse esse site que está na tela, o apoia.se/blogdochiquito. Torne-se um padrinho a partir de R$5 por mês. R$5 por mês, não paga uma latinha de cerveja no mercado. No mercado, hein? Não estou falando nem no bar. Mas você ajuda o Blog do Chiquito a manter a porta aberta, a luz acesa e a internet paga. Vem ser um padrinho do Blog do Chiquito. Você vai ter desconto nas empresas parceiras do blog. Aqui a Savit, a Factor, a Decalques Brasil, a Tom Colors, a Microjet e a Art Model Modelismo. Todas aí com descontos bem legais para você, padrinho. Você participa dos workshops, participa de um grupo fechado. Tem vantagens para você que é padrinho. Você pode ser padrinho também clicando no botãozinho seja membro aqui embaixo do Microjet, que tem um botãozinho seja membro do canal. Você se torna aqui membro, você se torna padrinho do Blog do Chiquito aqui pelo YouTube também, né? Parabéns, Chiquito, quase não falou mal de Kit, eu não posso mais, o César me proibiu falar que os kits são ruins agora. Agora só posso falar que os kits são bons. Vamos agradecer aqui os membros do canal. Meus mais sinceros agradecimentos a esse pessoal que coloca o canal no ar todos os dias. Lembrando para essa turma aqui que está com o nome na lista. Segunda-feira, dia 25 de abril. Não esta segunda-feira, a próxima. Teremos workshop parte 2 aí de montagem de diorama, tá? Venham com a lição de casa feita, hein? Vamos lá, com a lição de casa feita, pra gente continuar nosso workshop de diorama. Vamos aprender um pouco sobre os materiais e dar os primeiros passos aí em direção à construção do nosso diorama, nossa vinheta, nossa base. Certo? Também estamos aqui em nome das aulas de plástico modelismo do Blog do Chiquito. Venha conhecer o curso de plástico modelismo desde 2007. São 15 anos ensinando plástico modelistas o fino da bola, tá? WhatsApp para falar com o Chiquito é o 11 99104-9259. Não esqueça também de seguir a gente no @blogdochiquito, tá? Tem o nosso Instagram novo lá também, o Bunker Showcase.
Mas você pode seguir a gente no arroba blog do Chiquito, e nós estamos lá sempre postando coisas novas. Tá? E se você não deixou seu like, passou da hora de você deixar seu like. Deixa seu like aí, o maior incentivo que você dá a um canal pequeno como esse que está crescendo a cada dia, mas ele cresce às custas do seu like. Deixa seu like, é importante, é tão importante quanto ser padrinho, quanto fazer superchat, de fazer pix, de participar da rifa, é deixar seu like para o YouTube entender que o que a gente faz é importante e ele mostrar isso daqui para mais pessoas e a gente conseguir mais modelistas e ter um hobby cada vez mais forte no nosso queridíssimo país. Cadê o botão? Tá aqui. Eu já apertei todos os botões. Posso botar, apertar o botãozinho de encerrar a live. Né? Deixa eu desligar aqui o saxofone. Aqui. Né? Nossa, eu nem sei quantas coxinhas o Vini tem que me pagar no próximo evento. Pessoal, vou ficando por aqui. Vou rodar as vinhetas. Quem puder aí assistir os jabás aí do Chiquito, eu agradeço. Mas já estão liberados para viver o sábado à noite de vocês. Fiquem bem, fiquem em paz, montem seus kits. Uma boa Páscoa. A gente se vê quarta-feira, dia 20, às 19 horas. A gente está aqui nesse horário aqui, às 19 horas. A gente volta aqui para fazer mais um pouco de funilaria no nosso 262. Fiquem bem, fiquem em paz, montem seus kits. Até a próxima live. Beijo, turma. Fui. Bom domingo. Seja um padrinho do blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal. Acesse aos workshops do blog e suas gravações. E tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Promoção de Páscoa, Decalques Brasil e Blog do Chiquito. Padrinhos podem ganhar desconto de até R$ 50,00 por kit no site da Decalques Brasil. Válido para novos padrinhos e para quem já é padrinho do blog também. Mais informações e contatos na descrição do vídeo. Promoção válida até o dia 17 de abril ou ao término dos estoques. Aproveite! Quer aprender a montar seus modelos em nível profissional? Deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plástico-modelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plástico-modelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas, efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado, em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula.
Aulas de Plastimodelismo com o professor Chiquito. Informações na descrição do vídeo. Conheça as empresas parceiras do blog do Chiquito. Savite Modelismo, organizadores de bancada, móveis modulados para bancadas, suportes de pintura, estufas, cabines de pintura, organizadores de tintas e muito mais. Feitos do melhor MDF. Traga seu projeto de bancada para Savite Modelismo. Acesse o site e conheça as possibilidades. Savite Modelismo. Acessórios artesanais para loucos por miniatura. Factor Modelismo. O melhor da impressão 3D para o plastimodelismo. Ferramentas, organizadores, utilidades em geral, além de figuras, bustos, miniaturas, acessórios para dioramas e muito mais. Tudo feito nas melhores impressoras 3D do mercado. Factor Modelismo. Acesse o site. Decalques Brasil. Decais especiais sob encomenda. Revenda oficial de decalques da FCM e Rio. E decais 3D da Quinta Estúdio. Trazendo para o Brasil as últimas novidades em kits Edward, ICM, Svesda e muito mais. Decalques Brasil. Especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors. Tinta para plastimodelismo. Conheça a linha mais completa do Brasil em tintas e utilidades para pinturas de modelo. Uma linha completa com cores especiais, primers, vernizes, sets de pintura, cores personalizadas e muito mais. Trazendo a nova linha de washes prontos e a linha de mascaramento para aerografia Neomask. Tom Colors. Colorindo o seu hobby. Microjet, compressores para aerografia. Chegou a hora de você ter um compressor silencioso, moderno, de baixa manutenção, testado e aprovado pelos melhores modelistas do país. Conheça o site da Microjet, revendedor oficial dos aerógrafos Steula. Compressores para aerografia Microjet. Acesse o site. Art Model, uma loja de modelismo completa, com autoramas, diecast, materiais para pintura, ferramentas e muito plastimodelismo. Sua nova opção de compras na internet. Acesse o site Art Model. Sonhos em miniatura. Essas são as empresas parceiras do blog do Chiquito e que acreditam no crescimento do hobby.